Olá, o programa Cordas que Falam está começando e traz para você boa música, sempre fazendo homenagens a grandes nomes da música popular brasileira. Sejam compositores, grandes intérpretes, é aqui que você vai ouvir e relembrar esses grandes nomes. O primeiro homenageado de hoje será o compositor e bandolinista cearense Macaúba. O músico Marinaldo vai interpretar algumas de suas composições. Aliás, Marinaldo, além de seguidor, é filho de Macaúba. Em seguida, será a vez do inesquecível cantor e compositor Francisco Alves, o rei da voz. Para interpretar músicas consagradas por Francisco Alves, teremos a participação do cantor Franklin Dantas. Todos serão acompanhados pelo Regional Cordas que Falam, atualmente formado por Saraiva no bandolim, Lucas no violão sete cordas, Guerreiro no violão seis cordas, Luiz José no cavaquinho e Fernando no pandeiro. José Felipe da Silva, conhecido artisticamente como Macaúba, nosso querido Macaúba, é um bandolinista cearense considerado uma lenda viva do choro brasileiro. Ganhou o apelido aos 13 anos de idade. É filho de bandolinista, o seu Walter, e participou de várias rodas de choro em nossa cidade. Vamos ouvir, então, Entardecendo, choro composto por Macaúba e de bela inspiração com Marinaldo, seu filho, e o Regional Cordas que Falam, interpretando aqui o choro Entardecendo. De você para conversar conosco. Agora, a cara não tem quem não diga, não é, Nelson, que é filho do Macaúba? É, só não sei se os olhos do Macaúba são claros assim, são? É,
Tenho essa dúvida. Tu nunca olhou para os olhos do teu pai? Olhei. Não lembro. Não lembro se eles são claros assim. Mas convivendo com o teu pai, não podia deixar de enveredar por esse caminho, isso, né? Isso, isso. A gente vem de uma família de bandolinistas, né? Meu avô, aí meu pai. Eu tenho um sobrinho que toca bandolim já. Tenho um irmão, um cavaquinho. São 4 gerações já de bandolim. Que espetáculo. E, assim, como é conviver com o choro, com o bandolim, com esse tipo de música no dia a dia? É, eu digo que lá em casa a gente já cresce ouvindo choro, né? Assim, desde o choro bom, né? Não é, o choro de menino. Bom, o choro bom. Gente, Jacó do bandolim, Pixinguinha, são... É comum, é um nome comum lá em casa, para todos, né? E quando foi que você ganhou o teu primeiro instrumento? Na verdade, quando eu fui aprender, eu comecei a tocar... Queria cavaquinho, pô, aquele lance do pagode e tal. Mas aí o bandolim já estava ali e comecei a fazer uns acordes. E até com 9 meses participei de um CD do Choromingando, né? Parecia que estava só guardado, adormecido ali, esperando... Despertou. Isso. Agora, para quem quer saber notícias do teu pai, ele está bem, continua fazendo show? Tá, deu bem, a parada durante a pandemia. Está bem. Ele agora é mestre da cultura, né? É tesouro vivo do estado do Ceará, né? Que maravilha. A gente já deixa o convite aqui, Macaúba, para você vir pessoalmente, participar, juntar você, o Saraiva, o Marinaldo, juntar essa turma boa aqui no Cordas que Falam, para a gente ouvir cada vez mais essa turma. Agora, vou te deixar descansar um pouquinho, que eu estou vendo que você é meio tímido, né, Nelson? Macaúba, nosso símbolo, agora mestre da cultura, que maravilha. Isso, o reconhecimento aí do governo do estado a esse grande talento, compositor também. O Macaúba é uma pessoa boa praça, é o Zé Limpeza, né? Para ele está tudo tranquilo, e ele bem-humorado, gosta de umas gírias, né? que ele sempre fala para a gente, brincando, não sai sem falar comigo, ele sempre diz, né? E é assim, bem-humorado, né? Gosta de umas piadas também. É o típico músico do choro, né? Amigo de todo mundo, sempre colaborando. E tem uma história engraçada dele com o Pedro Ventura, que é outro violonista que nos deixou. Eles tocavam juntos no Nick Bar, ali na Praia de Iracema. Aí, um dia, eles estavam no fim da função já, né? E o Pedro, doido para ir para casa, aí chegou um cara lá, daqueles que gostam de se amostrar, como diz assim o cearense, né? E disse assim: olha, eu quero que vocês toquem mais meia hora aí. Aí pegou uma cédula do maior dinheiro que tinha na época, né? Aí ficou quem ficava com o dinheiro, né? Não tinha como trocar o dinheiro, porque era um valor muito grande. Seria os R$200 de hoje, né? Que a gente nem vê quase, né? Eu nunca vi. Desde que ela foi lançada, nunca chegou um de 200 na minha mão. Aí, no fim, para dividir aquela confusão, fica contigo, Pedro. Não, me dê aqui, eu quero ficar, não sei o quê. Aí, Macaúba ficou chateada, aí rasgou no meio. Leve a metade, que eu fico com a metade. Aí, quando foi no outro dia, a dona Cleide, mulher do Pedro Ventura, chegou lá com a outra metade para emendar. Com a outra metade e uma fita durex. Já para emendar. Para emendar. Guerreiro tem história também? A gente sempre homenageia grandes intérpretes, compositores, mas essa homenagem ao Macaúba é uma das mais justas que eu conheço. Macaúba plantou uma raiz, o choro, que todos nós continuamos aguando. Fez sucessor, né? E já tem outra geração, é a quarta geração. Ele merece todas as homenagens. Um abraço, Macaúba. Cheiro bem grande aí. E a gente vai cumprimentar também o Franklin Dantas, que participa desse programa daqui a pouco, cantando Francisco Alves, né? Mas já deve ter ouvido Macaúba por aí. Bom, demais. Eu tive a alegria de ser amigo do Sardinha, né? Então, não tenho a intimidade que os chorões têm com o Macaúba, mas conheço e é um tesouro vivo, sim, do nosso Ceará. Que maravilha. E a gente vai agora para a segunda música, Choro de Botequim, composição de Macaúba e que reflete o clima musical agradável, descontraído das rodas de choro informais. Então, com vocês agora, Choro de Botequim, na interpretação de Marinaldo, filho de Macaúba, e do Regional Cordas que Fala. Thank you.
E o Marinaldo quer reforçar uma coisa, né, Marinaldo? Essa música não é só do seu pai, o seu avô também tem participação. Isso, é Walter Pereira e Macaúba, né? E eles fizeram... Quando tocavam juntos, não, eles chegaram... Tinha a música, antes em si tinha duas partes e o pai colocou uma terceira nela. Mas quem começou a composição? Teu avô? Isso, meu avô. Teu avô começou, aí o teu pai colocou a terceira parte e aí somou. Eles chegaram a tocar juntos? Sim, sim. No começo ele não queria que o pai tocasse, né, para não ser boêmio, para não... O teu pai não queria que o teu avô fosse boêmio? O meu avô não queria que o pai tocasse, entendeu? Mas o teu avô já era boêmio? Já, sim, já tocava, né? Tá aí. Aí agora, mas o teu pai teve isso contigo também? O Macaúba? Mais ou menos. Engraçado, eles são assim, eles tocam na noite, mas não querem que os filhos toquem, né? Eles dão um exemplo, não querem que os meninos sigam. É porque hoje eu vendo como funciona o sistema, eu sei o porquê. É, porque é difícil, né? Esse negócio de trabalhar de noite, de madrugada, não é fácil, não. Tá aí, histórias que você ouve só aqui no Cordas que Falam. A gente vai rapidinho para o intervalo, mas lembra você que toda a nossa playlist, todos os programas que já foram ao ar, estão na playlist da TV Ceará. Então, você vai lá, busca, reúne os amigos e pesquisa mais sobre quem já foi homenageado e sobre as homenagens que também virão. A gente volta rapidinho. Temperos que viraram sabores especiais. Um jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com carinho. Não é apenas o meio de transporte. É o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho, carro é a nossa paixão. Nós, a Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado, sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos. Temperos que viraram sabores especiais. Um jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com carinho. Não é apenas o meio de transporte. É o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho, carro é a nossa paixão. Nós, a Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado, sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos. De volta com o programa Cordas que Falam, rendendo homenagens ao grande Macaúba, um chorão, um boêmio. E no bloco passado, a gente ouviu uma música que era Noite de Botequim, não é isso? Choro de Botequim, Choro de Botequim, que o Marinaldo fez a ressalva de que não era só do pai dele, era do pai e do avô dele. E essa música que a gente vai ouvir agora também é do seu Walter e do Macaúba, de pai para filho. A própria música já diz, um choro composto por Macaúba e por seu pai, e que homenageia a herança musical recebida e perpetuada aí agora através do Marinaldo, que vai junto com o Regional Cordas que Falam interpretar esse choro de pai para filho e podia acrescentar para neto também. Thank you.
seu Augusto, de pai para filho, para neto, bisneto, o negócio vai longe, né? Com certeza, família essencialmente musical. Tem também, eu acho que é um cunhado, né? Tem o Bené, que é da família, que canta samba muito bem. Eles têm um grupo de samba muito legal. E o Marinaldo também toca samba, mas não é canário, não, né? Não, não. Canário é a gíria, que é o cantor, né? Que eles chamam de canário. Só acompanha, é arroz, né, Fernanda? É, só acompanha. Marinaldo, estão tirando tua moral aqui. O Fernando está dizendo que tu é só arroz. Quando é que você vai começar a compor as tuas eu obras? Eu tenho algumas composições, mas não chegamos a ensaiar, né? Eu desenvolvo um trabalho também chamado... Tem um projeto chamado Sonho de um Cavaquinho, que é onde eu dou aula a crianças e adolescentes lá onde eu moro, no Pacheco, em Calcaia, né? Tenho 15 alunos de 9 a 15 anos. Todos já tocam, tiram que som maravilha, no instrumento. Que lindo! Chama essa meninada também. Dá para tocar aqui também? Dá. Quem quiser saber mais do projeto, ajudar, é só seguir lá no Instagram, @sonhodeumcavaquinho10. Sonho de um cavaquinho 10. O que é o 10 no final? É porque era o nome que estava disponível quando eu fui fazer eu tentei colocar Sonho de um Cavaquinho. Aí, não, esse nome não está disponível ainda. Eu pensei que era assim, o número de alunos, né? Não, a nota que os alunos tem até já mais, tinham tirado. Tem até mais. Ô, Marinaldo, mas eles são 10 mesmo. São 10. Então, pronto, você quando perguntaram assim, por que é sonho de 10? Aí você diz, não, porque são 10 alunos atualmente que eu estou treinando. Pronto. Aquelas gírias do Macaú para nominar os cachês, né? Com um galo, um Roberto. Engraçado, Carlos, ele. O que é essa história? Ele liga para mim. Ei, bicho, tem uma função ali, viu? O cachê lá é Roberto Carlos, viu? Compre fiado, que é para amarrar logo o cachê. Mas, assim, Roberto Carlos é o melhor cachê? Não, já foi bom há 10 anos atrás, né? Hoje... O melhor ainda não ganhou não, apelido, ainda não? Não, ainda não. Mas tem os piores. E ainda tá para surgir o melhor, né? tá difícil, né? Mas tem pior do que o Roberto Carlos? Tem, depende do... Quais, artista, foram, né? Quais foram os outros apelidos que o Macaúba botou? Tem o Galo, tem Vicente. O Vicente é pouco não vou demais, nem né? perguntar. Eu não vou nem perguntar o valor, porque são os piores, então não vale nem a pena tem a gente o Pereira, citar. Tem. Vamos cantar? Vamos tocar? Isso, vamos isso. Ouvir música boa? Vamos lá, então. Agora é Ferro de Engomar. Ferro de Engomar, eu só me lembro ali a bifurcação que tem perto da Pontes Vieira, né? É, tem alguns locais que eles chamam assim. Lá para lá de casa também tem um local que chamam assim. É uma esquina, tem uma ponta, né? Pois Ferro de Engomar é um frevo saltitado e bastante contagiante que foi composto pelo Macaúba. E tem mais alguém aí que a gente esqueceu nessa composição? Só o Macaúba mesmo, né? Então vamos lá, com o Marinaldo e Cordas que Falam, o frevo Ferro de Engomar. Thank you.
outro aqui, né, Nelson? Quem mais a gente pode falar? A gente está com a maior fonte aqui, que é o Marinaldo, né? O que mais você gostaria de ressaltar, Marinaldo, do teu pai? Sim, que para mim é uma honra, né, estar aqui. Primeiro, agradecer o convite do Guerreiro, do Lucas. São meus amigos, mas eu sou fã do Regional, né? Que é uma referência no Brasil também, né? Quando se trata de choro. E eu me sinto muito honrado em estar aqui. A gente rende homenagens aqui ao querido Macaúba. Deixo o convite para ele vir sozinho, acompanhado do Marinaldo. Seu avô ainda é vivo, Marinaldo? Não. Não, né? Mas trazendo os outros filhos, trazendo a boa música aqui e, é claro, agradecendo por ele ser esse homem aí que leva a música na veia. Da veia ele passa para o DNA, para os filhos, para a família e vai fazendo com que o choro continue forte, firme aqui no nosso estado do Ceará. Um cheiro bem grande, Macaúba. Eu vou te esperar aqui na próxima oportunidade, quando você puder vir participar conosco. Agora, virando a partitura, vamos falar de Francisco de Moraes Alves, conhecido popularmente como Francisco Alves, Chico Alves ou mesmo Chico Viola. Foi um cantor e compositor brasileiro carioca, nascido em 1898. Foi considerado um dos maiores e mais populares e versáteis artistas brasileiros. Para homenagear Francisco Alves, vamos ter a participação de Franklin Dantas, que está aqui impecável, já levantou a gola, está no estilo bem vozeirão de Francisco Alves. Era o rei da multidão? Rei da voz. Rei da voz. Pois quem era o cantor? Peraí, agora me conta. Quem era o cantor das multidões? Orlando Silva. Ah, Silva. Orlando Silva. Eles tinham uns codinomes, né? Cada um tinha. E tinha rivalidade entre um e outro? Ou eles não eram da mesma época? Ah, inclusive, o Francisco Alves foi que lançou o Orlando Silva, né? Ele ouviu cantando no local e incentivou ele a se profissionalizar, né? Porque um vozeirão valia a pena, né? O rei da voz. É isso, abriu espaço para ele. Francisco Alves foi um sucesso muito grande. Ele era. Acabou empresariando, né, muitos colegas. Ele não só cantava como na época não tinha tanta essa questão de direitos autorais como existe hoje. Ele comprava as composições. Ele era uma pessoa realmente que movimentava o cenário, realmente. E era um grande artista também, né? Fez uma grande parceria com Dalva de Oliveira, lançou Orlando Silva. Só por essas duas referências aí, ele realmente não tem como não lembrar do Chico Alves, né? O rei da voz. Ah, são referências aí carimbadas e atestadas como as melhores, né? Isso, e ele também tinha um programa de rádio na Rádio Nacional do Rio de Janeiro, que na época, quando não tinha televisão, era uma espécie de Globo da época, né? E o programa dele, a característica era a música Voz do Violão. Foi no programa dele que a Elza Soares... Ali foi no Ari Barroso. Do Ari Barroso, Ari, né? Barroso. Então vamos ouvir a primeira música que foi interpretada por Francisco Alves aqui, vai ser cantada por Franklin Dantas. É Serra da Boa Esperança, um samba composto por Lamartine Babo, em homenagem a uma mineira de nome Nair. Com vocês, Franklin Dantas e o Regional Cordas que Falam, e a composição Serra da Boa Esperança. Esperança, esperança que encerra no coração do Brasil um punhado de terra. No coração de quem vai, no coração de quem vem, Serra da Boa Esperança, meu último bem. Saudades deixando, saudades levando, murchas caídas no chão, bem perto de Deus. A minha
aurora. Deixo a luz do olhar no teu luar. Adeus. Levando saudades, deixando murchas caídas na serra, bem perto de Deus. Oh, minha serra, é a hora do adeus, vou-me embora. Deixo a luz do luar no teu luar. Adeus. Impressionada com a extensão vocal dele, viu, Nelson? Vozeirão. Realmente. Mas ele também canta lírico, né, Franklin? Ah, você não me falou isso. Canto lírico é o quê? Tenor, barítono? Eu nunca sei. Tenor, né? Mas eu quero cantar cada vez mais isso. É, seresta. Eu amo de paixão. Essa é a minha praia. É a sua praia. Tá certo. Tem uma próxima música que a gente vai ouvir, que é Minha Terra. É essa que tem uma história que você quer contar? É. Ah, então deixa eu chegar aqui pertinho de você. Qual é a história que tu quer contar? Para mim e para o pessoal de casa. Pronto. Só para nós. Essa canção, música de câmara, normalmente não é tão popular. Mas essa foi popular demais. Valdemar Henrique estudava muito folclore brasileiro e fez essa canção. E ela foi tão popular, mas tão popular, que... A ideia de que Deus é brasileiro vem dela. Ah, é? Mas ele tirou essa história de onde? Para jogar isso no país? Presta atenção na letra, você vai ver. Então, Minha Terra... Minha Terra. Foi que deu origem à história de que Deus é brasileiro. É. Agora você está puxando a brasa para a sardinha do pessoal de Belém, do Pará, né? Porque você andou por lá também, né? Então, vamos lá. A próxima música que vamos ouvir é a canção Minha Terra, composta pelo compositor paraense Valdemar Henrique. Então, Franklin, que sabe toda essa história, Franklin Dantas e Regional Cordas que falam, preste atenção na letra, Minha Terra. Amado é o meu país idolatrado, terra de amor e promissão, toda verde, toda nossa, de carinho e coração. A noite quente, luarada, o sertanejo está sozinho e vai cantar pra namorar no lamento do seu pinho. E o sol que nasce atrás da serra, a tarde em festa rumoreja, cantando a paz da minha terra na toada sertaneja. Este sol, este luar, estes rios e cachoeiras,
nesta noite este mar, este mundo de palmeiras. Tudo isso é teu, ó meu Brasil. Deus foi quem te deu. Ele, por certo, é brasileiro. Que tem essa história. E, segundo Nelson aqui, né, Nelson? Essa é uma das músicas que, nesse período aí, na década de 1920, exaltavam as nossas belezas, as nossas riquezas, né? É, depois vieram outras, né? Aquarela do Brasil, né? E, entre outras, canções ditas assim, patrióticas, né? Francisco Alves gravou a Canção do Soldado Brasileiro durante a Segunda Guerra Mundial, imagine. Ele era o porta-estandarte dessa ideia otimista aí do pós-guerra, né, e durante a Segunda Guerra Mundial. E que era necessário, né, para dar um ânimo na população naquela época. Tá aí, histórias que você só ouve aqui no programa Cordas que Falam. Tá na hora da gente dar uma paradinha. O Franklin precisa tomar um copo d'água, a gente vai fazer aqui alguma conversa de bastidor e daqui a pouco volta com mais músicas de Francisco Alves aqui no programa de hoje. Não esqueça, acompanhe a gente pela playlist também da TV Ceará no YouTube. Até já. Temperos que viraram sabores especiais. Um jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com não é apenas o meio de transporte, é o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho, carro é a nossa paixão. Nós, a Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado, sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos. Temperos que viraram sabores especiais. Um jeitinho caseiro de fazer biscoitos. Os biscoitos Érica alegram qualquer hora do seu dia. Tá na mesa, não sobra um. Gostoso, crocante, soltinho. Biscoitos Érica, produzindo com carinho. Não é apenas o meio de transporte, é o sonho de muitas pessoas. Não é só o nosso trabalho, carro é a nossa paixão. Nós, a Vitória Veículos, estamos há 20 anos no mercado, sempre com o melhor preço e qualidade. São mais de 200 veículos no nosso estoque. A sua conquista está na Vitória Veículos. De volta com o programa Cordas que Falam, agora no momento homenagem a Francisco Alves. Boa Noite, Amor é uma valsa composta pela dupla José Maria de Abreu e Francisco Matoso, e que foi gravada por Chico Alves em 1936, aí antes da guerra, com acompanhamento da Orquestra Vitor Brasileira. Com vocês, a bela canção Boa Noite, Amor, com Franklin Dantas e também Cordas que Falam. Um triste adeus.
Deus dizer. Boa noite, amor, meu grande amor, contigo sonharei, e a minha dor esquecerei, se eu souber que o sonho teu foi o mesmo sonho. Noite, amor, que esteja enfim pensando sempre em mim, da carícia de um beijo que ficou no desejo. Fica inebriada, fica sem palavras. Obrigada, Franklin. E a gente tem algumas curiosidades para falar do Chico Alves, né? É, essa música, inclusive, era o sufixo, né, que encerrava o programa dele. Quando os ponteiros se encontram, era ao meio-dia, né, o programa na Rádio Nacional. Quando ele morreu, quem foi que herdou o horário, né? Teve uma briga lá de egos para ficar com o horário dele, porque era um horário muito disputado, isso, né? Mesmo depois da morte dele. Isso, é. A morte dele foi trágica, porque foi um acidente de carro, né? Bateu o carro, ele foi carbonizado. Nossa. E foi uma comoção nacional. Eu acho que tem reportagens da época, né? Fotos, inclusive filmagens também. Ele morreu com 54 anos, isso, muito novo, né? Pois é. E foi uma coisa assim que paralisou o Brasil, né? Então, deixou uma enorme saudade. Inclusive, foi em setembro de 1952. Está completando 70 anos agora, no mês de setembro. Né? De 1952. 27 de setembro. 27 de setembro. 1952. Isso. Agora, tem outras coisas que, por exemplo, ele gravou o hino de João Pessoa
numa época em que o Brasil, né, apesar dele exaltar as belezas do país, estava entrando no primeiro governo ditador de Getúlio Vargas. E aí ele chegou a ser perseguido, teve que se esconder, foi para a Argentina. É, nessa época tinha muita perseguição mesmo política, né? O Getúlio era... danado. Agora um apelido de Chico Viola. A gente falou Rei da Voz, mas Chico Viola também era apelido dele. Era, né? Era um codinome também, né? O Francisco Alves, o Rei da Voz, o Chico Viola. Que mais você pode falar, você como admirador de Francisco Alves, Franklin? Olha, é um grande cantor e uma grande figura, né, do cenário musical, né? E eu gosto. O cantor, a gente se apaixona pelo fraseado, pela forma de cantar. Porque ele prezava muito pela elegância também. Sempre você vê em fotos, né? Eles muito elegantes, né? Muito elegante. Ele tá o carro. Não, e os cantores da época, né? Era o carrão, era um Cadillac conversível. Era um Buick, né? O carro que ele foi justamente faleceu. O carro do acidente, né? Ele era realmente um astro, né? Dentro do que podia ser, era um popstar dos anos 40 e 50. Né? E você falou aí do samba, né? Eu acho que um dos mais famosos que ele cantou foi Aquarela do Brasil, composto pelo mineiro Ari Barroso, e é uma das mais populares composições que a gente tem aqui no nosso país. A gravação original é de 1939. Precisou ser impressa com a primeira parte em um dos lados do disco, que era o lado A, e a segunda parte, o lado B, com 78 rotações por minuto, porque a música era muito grande. Então, vamos ouvir aqui Aquarela do Brasil, esse samba, na voz de Franklin Dantas, homenageando o grande Rei da Voz, Francisco Alves, acompanhado do grupo regional Cordas que Falam. Brasil, meu Brasil brasileiro, meu mulato enzoneiro, vou cantar-te nos meus versos. Ó, Brasil! Samba que dá bamboleiro, que faz ginga, ó Brasil, do meu amor, terra de Nosso Senhor. Brasil, Brasil, pra mim. Do passado, tira a mãe preta do cerrado, bota o rei Congo no congado. Brasil, Brasil, pra mim. Da lua, toda a canção do meu amor. Quero ver essa dona caminhando pelos salões, arrastando o seu vestido rendado. Brasil, pra mim. Olha, essa mulata quando samba é luxo só. Oh,
quando olha, essa mulata quando samba é luxo só. Se embalança, é luxo só. Porém, meu coração quando se agita e palpita mais ligeiro, nunca vi compasso tão brasileiro. Eita samba cai, pra lá cai, pra cá cai, pra lá cai, pra cá. Eita samba cai, pra lá cai, pra cá cai, pra lá cai, pra cá. Mexe com as cadeiras, mulata, teu requebrado me maltrata. Oh, ouve essas fontes murmurantes, aonde eu mato a minha sede e aonde a lua vem brincar. Essas músicas, essas maravilhas, essas pérolas, sem sambar, sem dançar um pouquinho. Recupera o fôlego aí. Você viu que eu coloquei o luxo só cê, no meio. Você fez aí um medley, né? Que chama? Você fez um medley. Sente ali, recupere seu fôlego. Nelson, o que, que a gente fala mais de Aquarela do Brasil, que levou o nome do país, ah, né? Ah, sim. Foi, eu acho que, depois de Garota de Ipanema, deve ser a música mais conhecida fora do Brasil, né? Assim, com letra, né? Porque tem o Brasileirinho também, entre outras. E o Franklin fez isso aí, né? Colocou outra música do Ari Barroso, né? É Luxo Só, também no meio. Ficou muito legal o andamento também. Tem gente que não deve ter percebido, mas... Ele falou aí, eu ia falar também, né? O É Luxo Só do E essa Barroso. História de Aquarela do Brasil ser gravada metade de um ano e metade do outro? Os discos não tinham capacidade para 3-4 minutos? De... Era só 3 minutos e pouco, disco de cera, né? De 78 rotações. E aí foi do lado A, a primeira parte, do lado B... Até onde vai o lado A? 3 minutos e pouco, né? É porque tem uma variação, né, na melodia. É. Vamos fazer um apanhado, né, um resumo do que foi o nosso programa de hoje. Juntamos Macaúba, o nosso grande bandolinista cearense, que veio aqui representado pelo Marinaldo. Muito obrigada, Marinaldo. Leve o nosso grande abraço aí para o Macaúba. Certeza. Eu quem agradeço o convite e estamos aqui. Tá certo. É tímido, não tem os traços do... É, falo com o instrumento. E o Franklin, fôlego agora? Tá tudo tranquilo. Ah, então, resumindo a sua participação de hoje, relembrando aí o grande Francisco Alves. É uma alegria estar aqui mais uma vez com Cordas que Falam, esses músicos tão queridos, tão maravilhosos, e ainda mais... cantando essa música, cantando esses sucessos maravilhosos desse grande intérprete. E é sempre uma alegria grande, estou sempre à disposição para fazer trabalho bonito desse tipo com gente tão boa. Nelson, Marinaldo, Franklin, muito grata pela participação de vocês. Guerreiro? Bom, mais um programa maravilhoso, né, Carlinha? Agradecer aos nossos apoiadores... Biscoitos Érica, produzindo com carinho, Vitórias Veículos, onde se faz um bom negócio. E também queria agradecer os amigos Clézer Salles, Bosco Pinheiro, Gabriel Moaco, André Gujão, Lincoln Bezerra de Menezes, Davi Tiago, César Garcia, Augusto, Everton, ao nosso roteirista Giovanni Rodrigues Maia. E ressaltar também ligações, a extensão do nosso programa. Ontem eu recebi ligação lá de Petrolina e Juazeiro da Bahia, né? Que eram cidades vizinhas, dividido só pela ponte, né? Recebi uma ligação também aqui do interior, de Umirim,
Então é a audiência do programa. Oh, maravilha. E agradecer a retaguarda aí, todinho, os câmeras, diretor de imagem, toda a equipe. Tá certo. E lembrando a você que quiser deixar o seu abraço, a sua mensagem, dizer qual foi o programa que mais te deixou próximo, né, do teu gosto musical, é só você deixar essas mensagens no WhatsApp da TV Ceará, no YouTube da TV Ceará ou no Instagram. Procura lá TV Ceará, deixa o seu recadinho e quiser baixar os programas, é só procurar na playlist do YouTube da TV Ceará. Estamos à sua disposição para trazer sempre o melhor da música popular brasileira, os grandes intérpretes, as grandes canções e, é claro, o chorinho e aquilo que faz parte do seu dia a dia para te deixar mais tranquilo. A todos, muito obrigada por a audiência que vocês nos dão, pelo carinho que vocês nos passam. E a gente espera que você no próximo programa. Um grande beijo, Ceará. Um beijo, maior Brasil. Um cheiro bem grande para todo mundo. Paciência, parcimônia e juízo para seguir em frente. Até o próximo programa.